casa. Atenção, radar fixo, limite 60. Margem da Avenida Independência. Estamos na ponte sobre o rio Maguari. O rio está meio seco, mas o rio corre. Aqui ao nosso lado direito. Atenção, radar fixo, limite 60. Avenida Independência, parado no sinal no cruzamento com a Avenida Zacarias de Assunção, no bairro do Distrito Industrial, em Ananindeua. Estamos em torno de 1 quilômetro da BR-316. Radar aqui ao nosso lado direito. Mais à frente temos um outro sinal, e aqui o trânsito se afunila porque o sinal. No cruzamento com a BR-316, o sinal demora. Então, provavelmente, quando nós chegarmos lá, o sinal vai estar fechado. Já está fechado.
simples parada, aguardando o cruzamento, aguardando a abertura do sinal no cruzamento com a Independência, com a rodovia BR-316. Temperatura baixou um pouco, temperatura externa 34 graus. Às 13 horas e 57 minutos. Desta terça-feira, dia 13 de maio de 2023, dia de Santo Antônio, o santo casamenteiro.